Um dia eu fui visitar um cliente que eu estava tentando vender um sistema de aquecimento para ele e eu verifiquei que na casa dele ele já tinha uma lareira. Eu pedi para ele, como é que funciona essa tua lareira? Ele disse, olha, perfeita a lareira, não volta nada de fumaça. Eu pedi para ele, e ela esquenta? Ele disse, olha, se chegar bem pertinho dela, ela até esquenta. Então eu gostaria de, nesse vídeo, mostrar uma distinção entre uma lareira que não volta fumaça e a lareira que realmente esquenta. Esse vídeo foi enviado por um inscrito do canal que pediu uma ajuda para solucionar um problema de retorno de fumaça desta lareira. A primeira avaliação então é do ambiente onde a lareira se encontra. Vemos que é uma construção rústica com várias frestas, principalmente entre a parede e o telhado. Pode criar correntezas de ar dentro do ambiente e para uma lareira principalmente de centro é muito prejudicial. É importante fechar essas frestas. Se a gente analisar então o projeto da lareira, nós vamos ver que ela tem 8 lados com 55 centímetros. Isso nos dá um comprimento linear da boca de 4,40 metros e com uma altura de 50 centímetros, uma área de 2,2 metros quadrados. O chaminé com 35 centímetros de diâmetro. Se a gente fizer uma comparação da boca da lareira com o chaminé, calculando ele, nós teremos que ter um chaminé com 55 centímetros pelo menos. Se a gente fosse calcular ao contrário dos 35 para ver a área que a gente poderia ter, nós chegaríamos a uma área de 0,86 metros quadrados e comprimento linear de 1,70. Então, para que funcione com esse chaminé, eu teria que ter no máximo 3 lados abertos somente, os outros 5 fechados. Então, se eu fizer uma reforma na lareira e deixar o chaminé com 55 centímetros de diâmetro, eu vou acabar tendo uma quantidade muito grande de ar retirada do ambiente. Praticamente a mesma taxa de renovação que a gente calcula para ventilação natural de auditórios. Então eu vou ter uma situação bastante complicada. A recomendação que eu faria é fechar todos os lados com vidro, criando uma fresta na parte de baixo do vidro para a entrada do ar de combustão. Levantaria a fornalha com uma grelha para que o ar pudesse entrar por baixo das nossas lenhas para manter um fogo bastante vivo. Aí eu transformo ela em uma lareira fechada, que vai ser o assunto dos nossos próximos vídeos.